Você que manda, bem. Pode? Ah, mexicano. Alguém chama mexicano, por favor? É. Acho que ah, é isso. Então beleza, então. Mexicano provavelmente deve estar dormindo agora. Podem ficar tranquilos. Ele está bem. Não, mas... Mexicano dá. Sim, só... Deixa eu ver. É, antes de começar, só uma informação. Confirma aí quem ganhou a Bid War do personagem. Com certeza que foi a Sailor Mars. É, eu tenho quase certeza, só pra confirmar. Isso aí, como o Hugo já falou, ganhou Sailor Mars. Beleza, então. É, o tempo ele vai começar assim que eu selecionar a personagem. Beleza? Esse jogo é Sailor Moon R. Ele é um beat-em-up da... Ele é a sequência do primeiro Sailor Moon baseado na segunda temporada. E a stretch da run é bem simples. É basicamente você sair dando agarrão pra cima de todo mundo. Ah, nice. E a forma mais efetiva de você... De você andar é através do pulo. A velocidade é bem maior. Tô vendo bem que você muda o vertical, né? Pra tentar evitar os golpes. Né? Não, é mais. Sorte mesmo. Agora eu tô recebendo retorno do jogo aqui. No caso, essa categoria aqui, N%, é basicamente você fazia as duas primeiras fases no. Eita. No Easy. Ah, entendi. Simplesmente vale muito mais a pena simplesmente correr do que você fazer o controle da vertical. Agora que entendi. É costume de quem joga Belemap. Liga não. Tem essa técnica aqui que você dá o pulo e o aperto A, mas eu não sei se ela é mais rápida que que você simplesmente arremessar os inimigos pra longe. Pelo que eu bato o olho, é quase a mesma coisa mesmo. Não, o dano é o mesmo. Uhum. Mas tipo, você tem você tem a animação do pulo descendo, mas só que ela é um pouco falha porque às vezes o botão pode falhar. Uhum. Não sei se é input ou qualquer coisa, ou se sou eu sendo burro mesmo. Oi? Eu fico feliz de quem ter ganho a bid foi a Sailor Mars e não a Merco. Ah, apertei o X sem querer, cara. Isso aqui gasta tempo dessa animação aqui. É bom pra limpar a tela, mas não... Se você quer fazer uma run. Uhum.
eu gosto que ela vai dar dois cutucãozinhos na canela e garante o rolê. Ops, Queen, ai, que ódio disso, velho. Ah, bem-vindo ao clube, cara. Peraí, você me disse que essa é a melhor música? A do outro é pior? Não, eu tava falando só do arranjo da abertura. Ah, tá. Porque geralmente as músicas assim de fase são bem qualquer coisa, cara. Aquele jogo de arcade, cara, é horrível. Parece que tá batendo com um gato num teclado. Nossa. Aqui o primeiro boss. A estratégia de boss é simples. Spama o especial. O especial até não poder mais. E essa primeira boss aqui, é bom evitar dela ficar aqui, porque às vezes quando ela tá com pouca life, ela sobe lá pra cima, aí demora um pouco pra voltar pra baixo. Aí perde algum tempinho. Já estamos na metade da run. Se é que você pode chamar isso de run. Micro run. Pessoal do chat aí, pode falar qual que é a sua Sailor favorita. Agora que eu já escolhi a Mars mesmo. E vocês também podem justificar por que é a Sailor Mars. Quando eu era pequeno, a minha favorita era Mars. Mas depois que eu vi uma mina fazendo cosplay de Sailor Venus, eu mudei de ideia. Tanto é que o meu PB tem a Venus. Mas é algo que eu não posso falar num PG, num stream PG-13. Ok, vamos deixar assim. Se bem que era só pernas, mas enfim. Aqui, aquela coisa, né? Tipo, a gente pode saber por quem, mas não por quê. Aí vemos o trabalho de perna incrível dos inimigos. Pronto. Salvo. Pelo que eu olho, você tem 4 vidas. Sim, eu acabei de ganhar uma que eu peguei o item ali. Você precisa delas? Não. Tipo assim, como essa run assim, é uma run de 10 minutos e são só 2 fases. Você ter vida extra não vai fazer tanta diferença. Só vai evitar um game over. Por exemplo, agora eu peguei aqui uma vida só pra. Só porque tava sobrando. É, não, só porque tava no caminho. Mas ignorar. Agora aqui é hora daquele. Daquela maravilha da humanidade. O auto-scroller. Uf. Ah, eu morri. Tudo bem, sem problema. Ah, aquela fica chorando. Isso eu achei um bom trabalho de animação, cara. Tipo, você perde uma vida e o personagem fica chorando. Ei! Tá lasqueira. Tudo bem. No problem. O ideal é você jogar todo mundo pra água, porque... Dá mais dano. Não, a gente tá aqui na água pros inimigos. Não importa nem se eles tiverem. Entendi. Choroso pra música, que agora pelo menos é um pouquinho melhor. Agora aparece uma música. É, tem tipo 2 tones pelo menos. Eita, outra vida, mas tudo bem. Sem. Sob controle. Ah. Mandei o Blazer Energy aí pro Sansinho. Com o Sailor Mars, estrutura de salto ornamental aí pra galera. Agora aqui, se não me engano, vai vir inimigos desse lado aqui. Ou não. Aqui no ponto. Isso. Ah. Tranquilo, porque. Eu, tipo, tô com 3 vidas aqui e depois nessa sessão ainda tem um item pra recuperar meu life, então... Nice. E agora aqui é... Tudo planejado. Agora aqui é só esperar, literalmente. Leitura de doação? À vontade. A gente teve R$20 aqui de doação do E-Rabbit. Boa! Nice!
E a mensagem é: vamos bater a meta do Mineirinho aí. Save the animals. Opa, hype Mineirinho aí. Mineirinho, a gente tem que chegar em 16 mil, então vamos que vamos dar uma agilizada nessas doações. Agora aqui, último boss. Prepara que o time é assim que eu perder o controle da personagem, no caso, é, derrotando o boss. Opa. Tempo. E esse foi Sailor Moon R de Super Nintendo. Tempo final aí foi de 7 minutos e 55 segundos. Ô! Oh. Pra mim foi bom porque eu queria uns, pelo menos um sub-8 pra essa run. Aí agora aqui a mensagem é... Valeu. Runner babaca, joga no normal! não, porque é realmente o, aqui a mensagem que é dizer pra você ver o resto do jogo, você joga no normal. Runner babaca, joga no normal! E essa aqui foi a minha última participação na Bright desse ano. Sansini, muito obrigado. Foi um prazer estar aqui, porque... Eu falei ano passado, né? Ano que vem eu vou estar aí como runner. Tá aí. Dito e feito. É isso aí. Valeu mesmo.